Vamos, e claro, aí, tchau. Mais ele que tem. Tem. Nossa. Tchau, hein? Nossa, vai, tchau. Até segundo. Não vai pular corda? Mata ela pra mãe, você já sabe pular lá. Corda? Não acredito. Chegou já. Olha, seu pai tem um bilhete, que foi na costa, pai. Olha. Vai mostrar uma foto. Você vai aparecer, meu amor. Tchau, tchau. Qual que você fez, Antony? Antony, qual que você fez? Esse? E a pulseira, ó. O robô? O foguete pra levar embora. Que legal! Esse aí você pode levar. Vamos ver os outros. Deixa eu ver, Pedro, o castelo, ó. Foguete. Bonequinha. Tchau, então, ó. Vamos lá, vamos lá. Até aí, saiu uma pulseira aqui, mais um pé pequeno. Puxar no meu braço. Tchau, hein? Até segundo, hein? Você tá desanimado, não sei. Tá? Oi, tá desanimado. Quer pegar o seu ou não? É. Olha o robô do Antony. Segura aí, tá o seu robô, Antony. Tá rolando embora, tá rolando corrida. Você tá seco? Tá seco. Lindo, né, Lorena? Você viu quanta coisa? Você quer tirar o chinelo? Thank you.